E aí, galera, beleza? Pessoal, aqui eu tenho volume, aqui eu tenho um grave. Para vocês que gostam de adicionar um grave ao projeto de som, conectei aqui também a MP3, Bluetooth, plaquinha TPA 3110, 30 watts de potência por canal. E aqui é o volume. Então é isso aí, pessoal. Grande abraço para vocês e até a próxima. Valeu!